Olá, tudo bem? Se você é novo aqui no canal, meu nome é Marco Antônio, sou especialista em sexualidade. Eu quero pedir de imediato que, se você não é inscrito, se inscreva-se aqui no canal. Se inscrevendo, você receberá todos os vídeos que a gente postar, tudo de primeira mão. Também, se você gostar desse vídeo, deixe seu like, ajuda muito o canal. Deixe seus comentários aqui embaixo, vamos interagir aqui no canal. Hoje, nesse vídeo, eu vou falar de uma forma bem simples e detalhada sobre o grau de intensidade da fimose. Como se sabe, existem dois tipos de fimose, sendo que uma delas é justamente a fimose primária, conhecida também como fisiológica, que é a condição mais comum, que está presente aí desde o nascimento e em quase a sua totalidade, desaparece aí com o passar dos anos. Porém, é bom ressaltar que, quando não desaparece na infância e se estende aí na adolescência e também na fase adulta, deve ser tratada. E o outro tipo de fimose é a fimose secundária ou patológica, que pode surgir aí em qualquer fase da vida e ocorre aí após um quadro de infecção ou traumatismo na região peniana. Esse aí é um dos exemplos, sendo aí que obviamente deve ser tratada, pois pode ocasionar aí problemas gravíssimos de saúde e em alguns casos podendo levar aí a doenças fatais. Bom, pessoal, feito esse breve resumo aí sobre os tipos de fimose, vamos entrar agora no tema específico do vídeo. Lembrando aí que, se você querer se aprofundar mais sobre os tipos de fimose, eu vou deixar o link aqui no card de um vídeo aí onde me aprofundei bastante sobre os tipos de fimose. Então, como viram, a fimose é dividida, portanto, entre tipos, como falei aí anteriormente, e também em graus de intensidade, aonde aí se enumera conforme a quantidade de glande fica exposta, ou seja, o tanto é que a cabeça do pênis fica visível quando se retrai aquela pele que cobre a cabeça. Para isso foi criada uma escala para saber aí a intensidade do problema. Bom, pessoal, nessa escala aqui que eu irei utilizar aqui no vídeo, o grau varia de 2 a 5, sendo que o grau 1 é chamado de parafimose, e será tema aqui no canal de um próximo vídeo. E nessa escala de intensidade usada aqui nesse vídeo, o grau 5 é o mais severo, ou seja, o mais complicado, e o grau 2 é o grau menos severo, portanto, sendo aí o grau menos complicado. E é bom ressaltar também que há outra escala aí de grau de intensidade, porém não foge muito aí ao objetivo final de mostrar aí as diferenças no momento da retração do pênis, para constatar aí o quanto a grande, ou seja, que a cabeça do pênis fica exposta, ou seja, descoberta. Bom, pessoal, iremos falar primeiro da fimose de intensidade 5, onde, como falei aí anteriormente, trata-se do tipo da fimose mais severo, sendo consequentemente o quadro mais complicado. Nesse grau de fimose, não há retração alguma do prepúcio, ou seja, não se consegue retrair absolutamente nada daquela pele que cobre o pênis. Nesse caso, você tenta puxar o prepúcio para trás, tudo se alonga, mas nada se move. A abertura não abre de jeito nenhum e, em alguns casos mais extremos, é tão pequena quanto um buraco de agulha, pessoal. Você talvez consiga ver alguma minúscula fração do que está lá dentro, ou pode estar tudo escondido atrás das dobras aí de pele. Já a fimose de intensidade, de grau de intensidade 4, há uma leve retração da pele. Você consegue retrair um pouco o prepúcio, ou seja, aquela pele aí que cobre a cabeça do pênis. Mas o acúmulo de pele à frente aí do meato, que é aquele orifício, aquele na cabeça do pênis, por onde sai a urina, é tão grande esse acúmulo de pele que tudo continua escondido. Já no grau de intensidade 3, há uma retração parcial aí do prepúcio, onde se torna visível aí o meato, que é o buraquinho aí da cabeça do pênis onde sai a urina, né? Você consegue puxar o prepúcio um pouco e ver aí o meato, mas é muito apertado aí para ir adiante. E no grau de intensidade 2, já acontece uma exposição parcial da glande, ou seja, da cabeça do pênis. Você consegue aí retrair o prepúcio um pouco, mas ele não passa pela corona, que é a parte aí mais larga da glande. Ou seja, não se consegue retrair a pele que cobre a cabeça do pênis, que no caso aí é o prepúcio, de forma que ultrapasse a corona, que é a parte mais larga da cabeça. Portanto, essa fimose aí de grau 2 é considerada de menor
gravidade, se comparado, obviamente, aí com as demais. Bom, pessoal, portanto, esses são os graus da fimose. É óbvio que essa lista tem suas limitações, como qualquer classificação, ela é uma simplificação aí da realidade e não tem a pretensão de fazer aí com que a sua fimose seja aí facilmente rotulada. O fato aí de o pênis estar mais ou menos flácido ou ereto e até mesmo aí as condições climáticas e estado emocional podem, obviamente, interferir nos resultados. Em linhas gerais, aí, entretanto, ela pode ser bastante útil para que você tenha aí uma noção de quão distante o seu caso específico se encontra aí dos casos mais extremos e do progresso aí, ou do regresso, caso a sua fimose aí seja adquirida da forma aí, o que está acontecendo. E caso você ainda não tenha vivenciado aí por conta própria, não é difícil imaginar que os diversos graus de fimose podem impactar negativamente com as coisas que acontecem aí no departamento do sexo. Se sua fimose é do grau 3 para cima, você não experimenta a ação deles deslizante aí do prepúcio. Esse deslizamento aí tornaria o sexo mais prazeroso e exigiria menos lubrificação da sua parceira. Além disso, a não exposição da glande e da região frenular, ou seja, do freio do pênis, também faz com que você sinta menos prazer. Se a sua fimose aí é do grau 2, você pode sentir dor quando o prepúcio é forçado aí para trás. O uso da camisinha aí, de preferência bem lubrificada, normalmente ajuda aí a sentir menos dores. E a não exposição também aí da região frenular, que é extremamente inervada, ainda o priva aí de uma série de estímulos sensoriais. E se você tem alguma dúvida aí sobre como tratar da sua fimose, existe dois tipos do quais um deles é através de cirurgia e o outro tipo é através de um método natural. Você pode optar por um desses procedimentos que irá com toda certeza resolver o seu problema. Se optar aí pela cirurgia, sem problemas, e tenha uma boa sorte e uma ótima recuperação. E se acaso eu optar pelo método 100% natural, eu vou deixar o link aqui na descrição. Esse método é através de videoaulas totalmente online. Você irá aplicar aí as técnicas no conforto aí de sua casa, sem necessidade de pagar caro por uma cirurgia ou correr riscos que toda cirurgia, obviamente, aí ocasiona. E também se livrar aí de todo desconforto no seu pós-operatório. Você pode estar livre aí, meu amigo, da fimose em até 15 dias, dependendo, obviamente, do grau da sua fimose. Tudo isso, meu amigo, por um preço irrisório, se comparado, obviamente, aí ao preço de uma prostatectomia, do qual é uma cirurgia da fimose. Link desse método inovador aqui na descrição. É um método único no Brasil e está aqui na descrição. Conheça a página, confira todos os benefícios que esse método pode proporcionar. Volte a ter prazer aí nas suas relações. Chega de sentir dores, chega de sentir medo, pavor. Tenha sua autoestima elevada novamente, ou seja, volte a viver a vida sexual na sua plenitude. Clique no link aqui embaixo na descrição, veja o que esse método já fez na vida de milhares de pessoas e irá fazer com toda certeza na sua. Para vocês, o meu abraço e até mais.